Olá, boa noite. É um prazer estar aqui para apresentar o espetáculo Diário de um Louco de Gogol. Dentro do ateliê da nossa casa, Cláudio Tovar vai ser o personagem de hoje, desse espetáculo maravilhoso, um dos mais importantes de Gogol. Direção de Francesco Araújo e o SESC, sempre preocupado com arte, nos proporciona o teatro em casa pelo SESC. Portanto, divirtam-se. Agora eu vou pegar a câmera, porque a cinegrafista sou eu. E vocês vão poder assistir Diário de um Louco com Cláudio Tovar. Aconteceu uma aventura tão estranha, tão esquisita, estranha mesmo. Eu acordei tarde e quando eu perguntei a Mavra que horas ela, e ela me disse, são 10 horas, eu me vesti correndo. Peguei meu capote, peguei meu guarda-chuva, que chovia cântaros, né? Vesti meu paletó. Ai. E saí. Cadê meu guarda-chuva? Ah, tá aqui. Chovia demais. Então eu fui pra rua. Ai, a rua não. De pavor da rua. Ai. Mas na rua tinha pouquíssima gente. Apenas uma senhora se cobriu as cabeças com as próprias saias, uns poucos motoristas, uns comerciantes russos escondidos atrás de suas máscaras, alguns transeuntes e só. De nobre, apenas eu. Mas de repente, parou um carro em frente à loja que eu estava passando e eu reconheci imediatamente. Falei, é. Esse não é o carro do nosso diretor? Claro que é. Mas ele não tem nada que fazer nessa loja. Essa loja é uma loja de roupa de mulher. O que ele está fazendo aí? Só se for a filha dele, eu pensei. Ah, meu Deus, se for, aí eu me escondi em frente à parede. Então, o chofer saiu, abriu a porta, e ela saiu lá de dentro, batendo as asas feito um passarinho. Ai, que linda! Como ela era linda! E aquelas pálpebrazinhas que subiam e desciam, baixavam e subiam. Ai, eu fiquei imediatamente apaixonado por ela. Ela não me reconheceu. Ah, mas também eu fiz o possível para não aparecer. Claro! Eu estava com um casaco muito sujo, muito feio, muito fora de moda. Os casacos hoje em dia têm umas golas grandes, largas. O meu não. O meu era um casaquinho assim, com a golinha fininha. Falei, ah, não, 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 não. Não vou mesmo. Então, ela foi, olhou um pouco tudo e entrou na loja. E desapareceu dentro da loja. Ah, a cachorrinha dela ficou para trás. Ah, mas eu conheço essa cachorrinha. O nome dela é Medi. Não é, Medi? Mas mal passou um minuto e eu ouvi uma vozinha que disse assim, aliás, uma vozerona que disse assim, Bonjour, Medi! Ué, quem falou? Olhei ao meu redor e vi duas senhoras que passavam debaixo de uma mesma sombrinha. Uma mais alta, outra mais baixa. Mas elas já tinham passado quando novamente a voz ecoou dizendo assim, não tens vergonha, Medi? Olha, meu Deus do céu. Foi quando eu olhei e vi Medi cheirando o saco do cachorro de uma das duas mulheres. Meu Deus do céu, será que eu tô bêbado? Eu me perguntei. Não, não, isso raramente me acontece. Eu mesmo me respondi. Não, fiel,
Eu estava muito resfriada, Fiel. Eu estava muito doente, parece. Por isso que dá essa sensação. Eu ouvi com meus próprios olhos me dizer essas palavras. Eu confesso que eu fiquei pasmo. Mas depois de refletir um pouco sobre o assunto, é que eu me lembrei que, há pouco tempo, em Londres, um peixe saiu fora d'água e disse umas duas ou três palavras numa língua tão estranha que até hoje os sábios se debruçam sobre o assunto sem ter chegado a nenhuma conclusão. Teve também o caso daquelas duas vacas que entraram numa boutique, fizeram suas compras, depois sentaram numa mesa e pediram um chá. Mas eu confesso que eu fiquei pasmo foi quando ouvi a seguinte frase. Eu te escrevi, Medi. Desconfio que Centauro não deixou você ler as cartas. Olha, jamais ouvi dizer que um cão pudesse escrever alguma coisa. Não. Todo mundo sabe que só os nobres podem escrever corretamente, os ricos, os intelectuais. Não, claro que há também alguns casos, um caso aqui, um caso ali, de um secretário que pode escrever, um funcionário de loja, mas ele escreve preto no branco, sem pontuação, sem vírgula, sem nada, sem estilo! Sem estilo, eles não têm estilo! A verdade é essa. E olha, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Há muito tempo que eu vejo e até ouço coisas que jamais ninguém viu ou escutou. Mas isso... Já não, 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 não. Vou seguir essas senhoras, vou seguir esse cachorro, vou ver onde eles moram e vou arrancar tudo desse cachorro. Vou saber tudo que ele é e tudo que ele faz. Aí eu segui as duas mulheres, abri o meu guarda-chuva, porque continuava chovendo um canivete, e fui pela Rua das Ervilhas, passei pela Rua dos Burgueses, entrei na Rua dos Marceneiros, atravessei a Ponte Kokotkin, e parei diante do grande casarão. Ué, eu reconheci imediatamente. Não é aqui que mora Zerkov? Eu me perguntei. É aqui que mora Zerkov, sim, eu mesmo me respondi. É um casarão enorme, onde mora todo tipo de gente. Advogados, viajantes, cozinheiros, marceneiros, músicos, todos eles empilhados uns por cima dos outros, como se fossem os cachorros. As duas mulheres subiram até o quinto andar. Ah, mas eu não fui, não. Eu não fui porque o quinto andar é muito alto. Eu tenho medo da altura. Não, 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 não fui. Eu não fui. Mas eu vou tomar nota do endereço e farei uso dele quando chegar a ocasião. A ocasião. Ah, então... Ah, meu Deus. Então, no dia 4 de novembro, eu fui ao gabinete do diretor. Cheguei no ministério, mais cedo que todo mundo, me sentei confortavelmente e fiz todas as pontas do meu diretor, as pontas do lápis do meu diretor. O diretor é um homem muito inteligente. O escritório dele está repleto de armários, cercado de armários, cheios de livros. Eu já li até alguns títulos. Mas, ó, tudo em francês, tudo em alemão, tudo erudição. Nem a promes da minha laia, não. Não, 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 não. Mas o meu diretor é um homem feito de outra massa. Ele não é um homem comum. Ele é feito de uma massa especial. Um homem de Estado, um estadista. Isso é que ele é. Mas, aí depois ele não chegava, eu peguei o jornal e fui ler. A Abelha do Norte se chamava. Ai, como são imbecis esses políticos, né? Às vezes eu fico pensando, o que eles têm na cabeça? Vontade de tirar a cara deles? Mas uma hora depois, aconteceu uma coisa que nenhum lápis é capaz de descrever. A porta se abriu
Eu me levantei imediatamente com os papéis na mão, achando que era o nosso diretor. Mas não era, não. Sabe quem era? Sabe quem era? É, sabe quem era? Era ela mesma. Ai, que linda. Que linda que ela estava. Ai, usava um vestido branco, solar. Parecia um cisne real. Exuberante. E a olhada que ela me deu. Me cumprimentou e perguntou assim: Papai não está? Ai, que voz incrível. Um canário, um verdadeiro canário real. Eu até queria ter dito a ela assim: Excelência, eu queria dizer assim: Excelência, eu não desejo morrer, mas se queres a minha morte, mate-me então com suas próprias mãozinhas de aristocrata. Mas a minha língua se enrolou toda, ficou chorando. E tudo que eu consegui dizer foi: Ainda não. Aí então, ela me olhou mais uma vez e deixou cair o lenço. Eu ainda dei um pulo para tentar alcançar o lenço, quase que o dedo de nariz no chão, mas dei um salto e consegui pegar antes que ele caísse no chão. Ai, que lenço! Que lenço! Batista, cambraia da melhor qualidade, âmbar de verdade, e cheirava a aristocracia. Aí ela me agradeceu com um ligeiro sorriso que entreabriu levemente seus doces lábiozinhos. E então, foi embora. Sumiu. Eu ainda fiquei ali mais ou menos uma meia hora. Até que um empregado chegou perto de mim e disse assim: Aksent Ivanovich, pode ir embora, meu filho. O patrão já se foi. Ai, como eu odeio essa corja de lacaios. Eles chafurdam na sala de espera e não se dão nem o trabalho de nos cumprimentar com um aceno de cabeça. Pois fique sabendo, seu empregadinho embabestado, eu sou um funcionário de origem nobre. E aí, pouco me importando como estava acontecendo, eu peguei meu chapéu, vesti meu capote, eles não ajudam a gente a se vestir mesmo, e saí. Fui pra casa. Pra casa. E lá fiquei um bom tempo deitado na cama. Depois eu li uns versinhos lindos de Pushkin. Mas aí mais tarde eu me enrolei no meu capote e fui até a escadaria de Sua Excelência para ver se eu observava ela mais um pouco. Fiquei lá vigiando por um bom tempo, porque se ela saísse para pegar um carro, né, eu poderia apreciá-la um pouco mais. Mas ela não saiu. Ela não saiu. Saiu. Aí no outro dia, que foi dia 6 de dezembro, 6 de novembro, eu cheguei no ministério. Aí meu chefe de sessão me levou na cama dele, na casa dele, não, na sala dele, e me disse assim: Escuta aqui, o que foi que você fez? Eu disse: Eu? Eu não fiz nada. Ah, não? Não fez, não? Hein? Você pensa que eu não sei das suas taras, hein, seu imbecil? Você pensa que eu não sei que agora você está cercando a filha do diretor? Olha bem pra você, seu idiota, e vê quem você é, hein? Olha pra você no espelho, a sua cara no espelho, e vê que você não tem a menor chance, e tira essa ideia de sua cabeça!
A minha cara. Ah, a cara dele parece um sapato velho. Ah, parece um sapato velho. E fica achando. Ele deve estar. Já sei. Ele deve estar com ciúmes por ter visto alguma cena de simpatia dirigida a mim e não a ele. É isso. Mas eu sei muito bem por que você está assim, seu idiota, imbecil. Pensa que você é tudo, é? Só porque ele é um conselheiro titular. Ele usa uma corrente com um relógio de ouro pendurado, sapato de duas cores, terno mandado fazer sob medida e acha que a ele tudo é permitido. Mas eu desprezo, cuspo na sua cara. Para! Mas e eu, hein? E eu? Será que meu pai era um suboficial? Um alfaiate? Porque eu sou nobre, né? Eu sou nobre. Nobre. Ora, eu tenho apenas 42 anos e nos tempos atuais, 42 anos é o começo, é o início de uma carreira. Eu posso construir uma reputação muito maior do que a sua, seu imbecil. Você está pensando o quê? Deixa eu mandar fazer um terno igual o seu, sob medida. Mandar fazer uma gravata, uma camisa cheia de babados, uma gravata toda estampada, um sapato de duas cores, que eu quero ver onde é que eu vou chegar. Você vai ver onde é que eu vou chegar. Se eu não fiz isso ainda, é porque está faltando dinheiro para mim. Eu não ganho esse dinheiro suficiente para fazer isso. Mas se eu tiver esse dinheiro, você vai ver só. O que me falta é dinheiro. Eu não tenho dinheiro. É esse que é o meu problema. Entendeu? Esse é que é o meu problema. Meu grande problema. É a falta de dinheiro. Mas no dia 8 de novembro, eu fui ao teatro. Fui ver Latka, o bobo russo. Ai, Latka! Eu ri muito! Ri muito! Era uma comédia musical que falava sobre os procuradores de justiça, especialmente um que era... inspetor do colégio eleitoral. Eu fiquei muito surpreso com os versos, que eram muito picantes. Falava muito mal dos ministros. Fiquei muito surpreso com a liberação da censura. Aí também tinha uns versos que falava dos comerciantes. Dizia que eles enganam todo mundo e que as filhas deles se vestem de modo provocativo e se insinuam entre os mais ricos. Depois tinha um outro verso que falava dos jornalistas. Dizia que eles falavam mal de todo mundo também. E aí os autores pediam apoio do público. Eu bati muita palma. Eu adoro teatro. Eu adoro teatro. Sempre que eu tenho dinheiro no bolso, eu não posso evitar. Eu compro ingresso e vou. Porque eu gosto muito. Ao contrário de muitos amigos meus, colegas de ministério, que vivem feito uns porcos e nem por um império colocam os pés no teatro. Um mujique não vai ao teatro nem quando lhe dão o ingresso. Aí depois acabou o teatro. Aí eu fui pra casa. Pra casa. Ah, e fiquei lá. Pensando nas coisas do teatro. Até adormeci. Mas no dia 9 de dezembro me veio uma luz
Me lembrei daquela conversação que eu surpreendi entre aqueles dois cachorros na porta daquela loja. Certo, eu me disse. Certo! Vou até a casa de Zerkov, onde moram aquelas duas senhoras. Interrogarei fiel e tirarei daquele cachorrão todas as cartas que Medina escreveu. E assim foi. No dia 12 de novembro, às 2 horas em ponto, eu levantei, fui para... Mas eu não suporto aquele cheiro de repolho que zara na rua dos burgueses. Junta-se a isso, ainda por cima, uma fuligem que vem de uma fumaça preta que sai de todos os ateliês daqueles artistas patifes da rua, que torna aquele ar insuportável e aquela rua intransitável. Mas mesmo assim, eu atravessei e cheguei até a casarão de Zerkov. Fui até o quinto andar e toquei a campainha. Uma empregadinha veio atender a porta. Reconheci imediatamente. Era aquela mesma baixinha que acompanhava aquela senhora naquela tarde chuvosa. Ela olhou para mim e perguntou assim: o que desejais? Empregadinha regateira, safada, sem vergonha. Eu sei muito bem o que você quer. Você está precisando de um noivo, sabia? Aí, mas em vez de falar isso, eu falei assim: preciso falar com o seu cachorro. Nesse exato momento, o cachorrão dela apareceu latindo. Mas eu, esperto, dei um pulo, um salto, e fui na cesta dele e peguei um monte de papéis. Ele, sabendo que eu tinha pegado as cartas dele, veio me fazer carinho. Mas eu falei assim: não, fica aí. Quieto. Sim. E saí correndo. A empregada achou que era maluco, ficou com medo. E fui direto pra casa. Sabe por quê? Porque estava escurecendo. E eu não vejo muito bem no escuro. Eu precisava de decifrar todas essas cartas o quanto antes. Então, cheguei em casa, bebi uma aguinha. E comecei a decifrar as cartas. Vejamos. A carta é bastante legível. Embora escrita com letra humana, tem algo de canino. Leamos. Querido fiel, parece-me que partilhar sentimentos e impressões com outros é uma das maiores felicidades dessa terra. Essa reflexão eu conheço. Foi extraída do alemão. Eu não lembro muito bem do título, mas dizia assim: Das ist um wie, das ist ein Paraná. Das fallen in der la. Weil nos reist in was bin war. Oh mein. Oh my, oh my. Eu digo isso por experiência própria, ainda que não tenha visto o mundo além da porta da minha casa. Será que a minha vida é feliz? Minha patroa, que papai chama de Sophie, me ama louco. Olha, ela se chama Sofia. E ela continua: já vou dar alguns detalhes sobre o personagem que a Sofia chama de papai. É um homem ambicioso. Sonha em ganhar medalhas, ser uma pessoa muito importante, rica e poderosa. Aqui está o que eu falei. Não falei? Os cães têm um olhar político sobre tudo. E esse canalha nunca me enganou. Um ambicioso é o que ele é. Mas, mon chéri, como é evidente, a chegada da primavera. Meu coração bate como se esperasse alguma coisa. Outro dia, Sofia costurava sentada ao lado de uma mesa de centro. Súbito entrou um criado anunciando: Tieplov! Oh, faça-o entrar, exclamou Sofia. Um minuto depois, entrou um fidalgo de costeletas negras. Ah, mon chéri, quantas bobagens eles disseram. Só futilidades da corte.
Eu não sei o que Sofia viu nesse rapaz. Eu não sei porque está tão apaixonada por ele. Ah, não, peraí, não, aí tem coisa, não é possível que essa almofadinha tenha sido capaz de enrabixar a Sofia dessa forma. Não, pelo amor de Deus, não. Mas vamos em frente. Se esse burguesinho lhe agradou tanto, daqui a pouco haveremos gostar até daquele funcionário que trabalha no escritório de papai. Um verdadeiro aborto da natureza. Quem será esse? Ele tem um nome muito esquisito. Fica sentado o dia inteiro fazendo ponta nos lápis. Os cabelos que tem na cabeça parecem palha. Papai o manda para todo lado como se fosse um moleque. Essa cadela ordinária está se referindo a mim, é? E de onde ela tirou que meu cabelo parece palha? Sofia está apaixonada pelo rapaz até a loucura. Papai está muito alegre, pois sempre quis ver Sofia casada o quanto antes com um fidalgo ou um general. Ah, não, maldição, não. Não posso mais continuar. Não é possível isso. Ah, é sempre assim, ou é um nobre, ou é um general, é um aristocrata, um general. É sempre, ou um ou outro, a gente descobre o maior tesouro. E quando pensamos que vamos lançar mão dele, nos aparece um príncipe, um general, um fidalgo ou um tenente e nos tira debaixo do nosso nariz, bem na frente de todos nós. Que absurdo isso, meu Deus do céu, é impossível. É impossível, esse casamento não se realizará. Esse casamento não pode se realizar. Não é possível. Tá, ele é um cadete, mas e daí? E daí que ele é um cadete? Isso é uma distinção. Isso não faz dele. Nada disso você pode pegar com a mão. Ele é cadete, você não pode pegar isso com a mão. Não, ele não é diferente de ninguém. Não é porque ele é um cadete que ele nascerá um terceiro olho sobre a testa. Não, seu nariz é igual ao meu. Não é de ouro. Não é de ouro. É igual de todo mundo. Serve pra cheirar, não pra comer. Pra espirrar, não pra tossir. Meu Deus do céu. Eu estou explicando isso para vocês, porque eu sou um conselheiro titular. Mas talvez eu nem seja um conselheiro titular. Talvez eu nem saiba o que eu sou. Porque isso já aconteceu e várias vezes pelo mundo. Muitas vezes, um camponês, um simples burguês, um homem simples, de repente descobre o quê? Que ele é um grande homem, um barão ou coisa que tal. Ora, se isso pode acontecer com um mujique, o que pode acontecer com um nobre como eu? Se eu descesse a rua vestida com meu uniforme de general, com um galão dourado do lado de cá, um dourado do lado de lá, uma faixa azul celeste atravessada, se eu descesse a avenida, em que tom cantaria então a nossa princesa, Sua Alteza Sofia? Hein? E como me trataria, então, o nosso diretor, o grande ambicioso, o franco-maçom, que é isso que ele é? Ou ele pensa que eu não sei, que eu não noto que ele é um franco-maçom? Porque todas as vezes que ele estende a mão, ele põe os dois dedos na frente. Ele faz cara de ser isso, de cara de ser aquilo, cara de ser aquilo outro. Mas eu sei muito bem que ele é um franco-maçom. E eu não quero mais ser um conselheiro titular. Eu não sou mais um conselheiro titular. E um homem nobre como eu, da minha estirpe, o que pode ser um homem como eu? Senão, um grande aristocrata. Um rei. Um rei. É isso que eu sou. Eu sou um rei. Eu sou o rei da Espanha! Meu Deus! Como...
como eu pude pensar esse tempo todo que eu era somente um conselheiro titular? Como? Mas agora, felizmente, eu fui inundado bruscamente por uma luz que me abriu todos os olhos, os caminhos. Ai, antes estava tudo na minha frente e eu não conseguia enxergar. Havia uma espécie de nevoeiro na minha frente. Mas agora eu entendi tudo. Eu sou o rei da Espanha. A primeira pessoa a quem eu disse que era o rei da Espanha foi Mavra. Quando ela viu que ela estava diante do rei da Espanha, ela bateu palma com as duas mãos e quase desmaiou de pavor, idiota. Ela nunca tinha estado na frente de um rei. Mas eu lhe acalmei com palavras benevolentes, dizendo que não, que eu não guardava nenhum rancor pelo fato dela ter engraxado mal as minhas botas. Essas pessoas são muito, muito ignorantes, não podemos entretê-la com assuntos maiores, né? Ela ficou com medo porque ela achava que todos os reis da Espanha se pareciam com Felipe II. Mas eu lhe acalmei dizendo que não havia nada de comum entre Felipe e eu. Não! Não, seus imbecis! Não vou mais ao ministério. Não vou mais colocar minha mão na papelada suja de vocês. Pronto. Agora só me falta apresentar a corte espanhola. Se ainda não fiz isso, é porque eu espero uma delegação de deputados vir me buscar. Eu não posso ainda me apresentar sozinho na Espanha. Isso tiraria toda a dignidade da minha chegada. Mas para isso, se eu não apresentei ainda, é porque eu não tenho os trajes nacionais da Espanha. Eu pensei até em mandar fazer uma capa, que eu usaria com aquele meu uniforme de general, que eu usei umas duas ou três vezes. Mas esses alfaiates são uns imbecis, são uns nécios. Negligenciam todo o seu trabalho e poderiam estragar todo o meu material. E para que isso não acontecesse, eu mesmo resolvi fazer com as minhas tesouras, as minhas agulhas, as minhas linhas. Eu mesmo resolvi cortar minha capa e fazê-la eu mesmo. Então eu me tranquei no meu quarto e cortei de cima a baixo, de baixo para cima, com todas as dificuldades do mundo, mas eu fiz, eu acabei fazendo a minha capa. Ai, que difícil essa capa, senhores, que difícil. E aí, minha capa ficou pronta e a minha coroa também. Pronto, está tudo pronto. E Mavra foi a primeira pessoa que me viu vestida de rei. Ela quase desmaiou de susto, essa imbecil. Mas eu ainda não vou à Espanha. Eu vou esperar a delegação de deputados chegar. Não fica bem. Eu não posso chegar na Espanha desacompanhado, porque isso daria toda a dignidade da minha chegada. Eles vão chegar. Eu vou ficar aqui esperando. E quando eles chegarem, eu vou à Espanha. Mas a demora dessa delegação é uma coisa realmente prodigiosa. O que pode ter acontecido que tenha atrasado tanto essa delegação? Talvez uma interferência da França. A França, exatamente. A França é uma nação um pouco desenvolvida. Mas eu espero. Eu espero. E valeu a espera. Porque hoje, 30 de fevereiro, eu fui levado à Espanha. Madrid, aqui estou eu. Tudo aconteceu de uma forma tão rápida, tão brusca, que em meia hora eu tinha chegado na fronteira da Espanha. Impressionante. A comissão de deputados chegou na minha casa. Todos me pegaram, me colocaram dentro de um carro e saímos numa velocidade extraordinária, até que chegamos
numa região da Espanha, que foi tudo tão rápido que eu não sei direito onde eu fui parar. Mas que prodigioso país a Espanha. Assim que eu cheguei no primeiro cômodo da Espanha, eu fui recebido por vários homens de cabeça raspada, que suponho eu sejam os grandes dignatários da Espanha, ou o exército, porque o exército também raspa a sua cabeça, né? O que eu achei extremamente bizarra foi a atitude do grande chanceler. Assim que ele me viu, ele me pegou pelo braço, tirou a minha capa, tirou a minha coroa, tirou a minha capa, a minha coroa, e me abriu um quarto e me jogou dentro dele dizendo: se disser que é o rei da Espanha outra vez, eu acabo com você e tiro essas ideias, você sabe como. E me deu uma porretada na cabeça. E eu, sabendo que era, era um rito de iniciação da cavalaria espanhola, respondi negativamente. Mas ele, mesmo assim, ele me bateu tanto, que doeu muito, por pouco eu não começo a chorar e não solto um grito. Mas eu sei muito bem que são esses os ritos da cavalaria da Espanha. São muito antigos, muito estranhos. Assim que ele foi embora, eu comecei a tratar dos assuntos do Estado. Puxei minha mesa, tirei todas essas coisas, limpei tudo e comecei a trabalhar. A primeira coisa que eu percebi é que Espanha e China são praticamente a mesma coisa. As pessoas imaginam que a Espanha e a China são dois países diferentes. Mas absolutamente não. Se você colocar num papel, um pedaço de papel escrito Espanha, imediatamente resultará China. Mas o que me deixou profundamente desolado, profundamente preocupado, foi que amanhã vai acontecer um fenômeno terrível, terrível, terrível. A Lua vai ser esmagada pela Terra, pois a Terra vai sentar-se sobre a Lua. Isso me deixou profundamente entristecido. O célebre clínico inglês Wellington falava sobre isso. Quando eu comecei a imaginar a extrema fragilidade da Lua sendo esmagada pela Terra, eu fui tomado de um sentimento de uma tamanha tristeza que vocês não podem imaginar. Todo mundo sabe que a Lua é normalmente feita em Hamburgo, né? Ela é feita por um tanoeiro, um fabricante de tonéis, mas ele é manco, ele é ignorante, ele não entende nada de Lua. Então, eu não sei nem como a Inglaterra não tomou uma providência em relação a isso. Então, ele espalha um anel de asfalto e depois ele joga por cima de tudo isso uma grande quantidade de azeite. Isso cria uma fedentina que essas pessoas têm que sair correndo, tapando os narizes. E por isso que a Lua se transformou nessa esfera tão delicada que os homens não podem habitar mais nela. A Lua atualmente é habitada somente pelos narizes. E é por isso que nós não vemos nossos narizes, porque eles estão todos na Lua, todos na Lua. Quando eu imaginei o terrível perigo da Terra esmagando os nossos narizes, eu fui tomado de uma angústia tamanha que eu saí correndo até a sala de conselho de Estado para falar com a polícia, para obrigar a Terra a não sentar em cima da Lua. Quando eu cheguei lá, todos aqueles homens que estavam lá de cabeça raspada, eu falei: senhores, salvemos a Terra, salvemos a Lua, pois a Terra vai esmagar todos os nossos narizes. Todos eles saíram correndo em todas as direções para obedecer a minha ordem real, evidentemente. Alguns até tentaram subir nos muros para segurar a Lua. Mas justamente nesse instante surgiu o grande chanceler. Quando eles viram que ele chegou, todos saíram em todas as direções. Mas como eu sou o rei, eu fiquei. Foi então que ele me pegou, me deu uma surra, aquele porrete. Ai, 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 ai.
e me jogou dentro daquela cela de novo. Ai, meu Deus, que dor, quanta dor. Mas o pior de tudo foi que tentaram raspar minha cabeça mais uma vez e eu dizia, não, não, por favor, eu não quero ser monge, eu não quero ser um monge. Mas mesmo assim, eles me rasparam a minha cabeça e depois começaram a jogar água fria nela. Ai, como doeu aquilo, que sacrifício, que inferno. Eu jamais tinha passado por uma coisa tão dolorida, tão sofrimento, tamanho. Ai, meu Deus, pelo jeito que as coisas aconteceram até agora, eu tenho a impressão que em vez de parar na corte da Espanha, eu fui parar nas garras da Inquisição. E aquele que eu achava que era o grande chanceler, na verdade, ele é o grande inquisidor. Mas eu não sei como é que um rei como eu pode ficar sob as asas da Inquisição. Como que a Inglaterra não toma uma providência em relação a isso? Porque eles me batem, eles me maltratam. Eu nunca sofri tanto, nunca sofri tanto. Foi tanta dor, eu já... Ai, eu tenho apanhado muito, tenho sofrido muito. Eu já não aguento mais, eu não tenho mais forças para aguentar tudo isso. Meu Deus, o que é isso? Por que fazer isso comigo? Eu não tenho nada. Eu não sou nada, eu não tenho nada para oferecer. O que é que eles querem de mim? Eu sou um pobre coitado, eu não tenho nada. Eu sou um ninguém, eu sou ninguém, eu não tenho ninguém. Ai, por que fazer isso? Eu já não aguento mais. A minha cabeça queima. Ai, gira, tudo gira ao meu redor. Tudo gira, ai, minha cabeça. Ai... Ai, ai, salve-me, salve-me, tire-me daqui, por favor, me arranje um cavalo bem, bem rápido para embora daqui, um cavalo, não, um trenó rápido como o vento, que ele me leve para longe daqui com um cocheiro, suba no trenó, toca a sineta e vai, cocheiro, vai, corre, me tira daqui, vamos mais pra cima, vamos em direção às nuvens, cocheiro, em direção às nuvens, vai, sobe, cocheiro, vai, mais alto ainda, onde eu não vejo nada, eu não quero ver ninguém, eu quero essa escuridão, é isso que eu quero essa escuridão, aqui sozinho, sem ver ninguém. Ah, é aqui que eu quero ficar. Eu e mais aquela estrela que cintila na escuridão. Uma árvore dourada que passa. Mais outra formando uma grande floresta iluminada de dourado pela lua. Ah, é uma corda. Vibra na escuridão. E uma névoa nos cerca a todos. Ah, agora eu posso ver tudo. De um lado a Itália. Do outro lado, o mar. Daqui onde eu estou, eu posso ver as cabanas dos camponeses russos. Aquela mancha vermelha não é minha casa, lá longe. E essa aqui sentada na varanda não é minha mãe? Oi, mãe. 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 Olha pra mim, mãe. Mãe. Olha eu aqui. Olha pro seu filho, mãe. Olha pro seu filho, mãe, que não tem onde ficar. Não tem onde ir. Seu filho é muito solitário, mãe. Seu filho não tem ninguém. Mãe, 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 derrama uma lágrima sobre a minha cabeça. Eu tô tão sozinho, mãe. Eu não tenho ninguém, mãe. Mãe, toma conta de mim. Eu tô tão sozinho. Eu sou doente, mamãe. Você sempre soube. Seu filho é doente, mamãe. Eu não tenho lugar pra mim no mundo, mãe. Ai, mãe. Ai, mãe.
Ai, mãe. Ai. Vocês sabiam que o rei da Argélia tem uma verruga bem na ponta do nariz? Viva a loucura! Viva os loucos! Viva todos que ultrapassaram a barreira para nos trazer alegria, felicidade e beleza! Viva Nijinsky! Viva Van Gogh! Viva o Bispo do Rosário! Viva Lima Barreto! Viva Camille Claudel! Vivam todos os artistas que até hoje ultrapassam bandeiras, barreiras para nos trazer a beleza e a felicidade. Muito obrigado por ter assistido a essa prova de resistência. Muito obrigado ao SESC por nos proporcionar essa noite. Obrigado, SESC. Fique em casa. Que a gente se encontre breve num teatro. Boa noite. Muito obrigado. Olá, eu sou Eduardo Okamoto e vocês acabaram de assistir ao Cláudio Tovar. No dia 26 de agosto, depois de amanhã, às 21h30, eu apresento Eldorado neste mesmo canal. O trabalho tem direção de Marcelo Lazzarato e dramaturgia de Santiago Serrano. Fique em casa com o SESC.